ZNT. ¿Cuánto es 8 más 5? No sé. A ver lo que pronto, Seyun. Seyun. ¿Cuánto es 8 más 5? 13. Oh, eu vou pedir comida aqui, você vai querer pedir comigo? É daquela... aquele bagulho a boi, não quer boi? Eu vou pedir no Montana. Deixa eu ver se é o mesmo que o meu. É que no, tem o grilhão do Montana, um deles é muita comida, velho. Montana que vende muita comida. Não, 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 Montana que vende boa. É bife a cavalo. Não quero. Mas no Montana? É. Como vai lá? Qual você vai pegar? Vou pegar a calabresa. Calabresa? Uhum. Seyun, ¿cuánto es 8 más 5 en todo? 13. Y 1 veces 9. 9. Respeita, pô, eu era melhor de matemática na minha escola. Tá maluco? Olha meu chat, Seyun. Espera, deixa eu ver lá. O que tem? O que tão indo? O que tão indo na concha de tus madres? Não explica, chato.